Eu fico pensando assim um pouquinho dessa diferença entre informação e sabedoria, né? Porque informação a gente tem, é como tem bastante na Wikipédia, né? Lucas, eu tenho a resposta de tudo que eu quiser no Google. Quando você precisa de uma informação, alguém fala, a história do pau-brasil no romantismo. Se ele puser isso ali no Google, ele responde na hora. Vai lá no Wikipédia, possivelmente pode responder. Até mais completo do que eu. Mas quando você cria relações, é que se transforma em sabedoria. Quer dizer, informação, conhecimento. E sabedoria. Que o conhecimento ele é passado via professor, via pessoa, né? Via o outro. Não é uma máquina falando, ó, é assim, é assado, etc. Não, é via articulação de alguém que pensa aquilo e está passando. Por isso que é muito diferente aprender no Google, aprender com Dante, né? É uma outra relação de aprendizado, né? De sabedoria mesmo. O conhecimento estimula para que a gente crie mais. Ninguém cria se não tiver referência, se ele não souber muito. O que acontece quando alguém que conhece pouco do mundo, das coisas do seu universo, conhece pouco, ele acaba copiando. Ou, no nosso caso, ele acaba somente repetindo o que está escrito.